Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Esfera. Lançou o aplicativo do Santander. Novidade! Vou mostrar para vocês o aplicativo? É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Meu nome é Helder Saldanha e há mais de um ano eu sou inscrito no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Há cerca de 6 meses eu já faço parte do clube de membros. E em função das informações dadas por nosso grande amigo Leandro Vieira, eu consegui adquirir vários cartões de crédito. Vou mostrar aqui para vocês alguns. Gente, o Esfera lançou o seu aplicativo, novidade! Você pode até mesmo fazer pagamentos com o seu aplicativo Esfera. Muito legal, achei o design do aplicativo fantástico. Conforme vocês estão vendo comigo, na tela do vídeo, a tela principal do Esfera. Eu achei legal, muito legal mesmo acompanhar o Esfera pelo aplicativo. Tava já em falta, né? O Santander lançar um aplicativo como este. Então, vamos navegar um pouquinho e conhecer o Esfera aplicativo? Pois bem, a interface do aplicativo é esta. Quando você abre a tela, aparece Esfera logo do lado direito. Você pode pôr a sua foto, como está vendo a minha. Meus cartões, então, você observa que eu posso cadastrar quantos cartões eu quiser. E eu cadastrei 2 cartões, o Santander Ultimate Visa Infinity e o Santander Mastercard Black Ultimate, tá certo? E eu posso cadastrar mais se eu quiser também. Clicando em adicionar cartão, vai abrir então esta imagem que vocês estão vendo e terá uma pré-autorização de R$1 no seu cartão, tá bom? E o valor não será descontado da fatura. É uma pré-autorização e depois é cancelado automaticamente quando é feito a validação. Então, você enxerga no menu essas informações. Além de aparecer a pontuação dos seus cartões junto ao Esfera do Santander. Logo abaixo, você observa Vale Compras. Você pode, por exemplo, no iFood, a partir de 1.200 pontos, trocar pelo iFood. No McDonald's, a partir de 900 pontos. No Outback, a partir de 3.000 pontos. E veja mais opções para resgate. Antes de nós entrarmos nessas operações, vamos verificar embaixo no menu também, pagamentos. Então, eu posso fazer pagamentos usando o meu cartão Santander Unlimited, Visa Infinity ou Mastercard Black, conforme está aparecendo na tela do vídeo para vocês aí. Então eu posso clicar em pagar, aponte a câmera para a maquininha para fazer a leitura do QR Code. Caso você esteja usando em algum estabelecimento comercial as maquininhas parceiras do Santander, com o QR Code você paga e usa os pontos para poder então fazer as suas compras. Ou até mesmo também usar o cartão de crédito como forma de pagamento aqui no Esfera pelo aplicativo. Transações, você pode verificar aí as transações, no caso eu não tenho nenhuma. Mais produtos, ele leva você para a página do site, onde você pode comprar pontos, também trocar por produtos e coisa parecida dentro do shopping do Esfera. No menu, eu tenho meus dados, eu tenho meu Vale Compra, eu tenho opções de notificação, segurança, ID Esfera, alterar senha, ajuda e sair do aplicativo, uma empresa do Santander. Clicando veja mais opções para resgate, eu também serei transportado para a página do site, onde vai aparecer a imagem para você aguardar um pouquinho que vai entrar as informações. E aí, no novo Esfera, você pode trocar, no caso, pela Movida, aluguel de automóveis, Fun Stock, presentes criativos, Natura, Mistral e outras mais parceiras do Esfera. Além também de poder comprar passagem aérea diretamente no site Esfera, e também trocar por produtos, card virtual, postos de gasolina Box Shell, Uber, Uber Eats, entre outros benefícios mais que o Esfera tem disponível para você. Você também pode completar os seus pontos comprando pontos junto ao Esfera. Então, imagina você estar querendo comprar um produto e você viu aí que a pontuação não é suficiente, então você pode comprar pontos e completar o seu carrinho aí junto ao aplicativo Esfera. Eu achei legal que agora você pode, no caso, fazer pagamentos, né, com o QR Code. Você pode fazer pagamentos com a câmera apontando na maquininha de cartão e descontar aí
dos seus pontos nas lojas parceiras e também do cartão de crédito, caso assim tenha saldo, tá certo? Caso o leitor não reconheça, então você pode inserir o código manualmente, tá bom? Caso eu queira pagar cartão de crédito, eu clico no cartão e seleciono como favorito. Então o cartão Mastercard Black passa a ser então o favorito. Caso eu queira trocar o cartão, então nesses três risquinhos eu clico e coloco o favorito, então no caso o Visa Infinity, tá certo? Se você tiver um Santander Free, se você tiver um cartão Mundo, qualquer cartão que participa do Esfera, você pode cadastrar aqui também, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, vamos para os abraços então. João Maria, um grande abraço, meu amigo. Rinaldo, Ricardo, um grande abraço. Ana Paula e Ana Clara da Silva, um grande abraço. Vinícius Godoy, um grande abraço para você também. Odair Cavalcante, um grande abraço. Marcos Soares, um grande abraço. Fagner Miranda, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.